Tarobá Esporte de volta para mostrar o festival esportivo que está rolando no Ginásio Moringão. Os astros do evento são 1000 estudantes da rede municipal de ensino que ainda estão em clima olímpico e buscam aquela inspiração para serem o futuro do esporte. As delegações chegaram animadas. 24 escolas trouxeram cerca de 300 alunos dos quartos e quintos anos. Esta é a quarta edição do Festival Esportivo da Rede Municipal de Ensino de Londrina, uma parceria com a Fundação de Esportes. O objetivo de promover esse festival, até pelo embalo que os Jogos Olímpicos trouxe, né? É fazer com que essas crianças possam ter a oportunidade de vivenciar as práticas esportivas que eles iniciam na escola, através das aulas de educação física, num espaço público de esporte e lazer, como é o caso do Moringão e do Zerão, para que eles possam conhecer um pouco melhor esse espaço e possam ter a oportunidade de vivenciar essas práticas num intercâmbio com as outras escolas. Olha só a vibração das alunas. Torcida digna de uma final de Olimpíadas. A torcida é boa? É. Estão torcendo pra quem? Pro Maracanã. É muito emocionante, né? Fazer um gol aí, minha primeira partida. Então, tamo junto, né? Chegar aí, fazer mais gol e já era. No Ginásio Moringão, eles jogaram futsal, mini vôlei e bola queimada. E no Zerão foram realizadas práticas de atletismo. Na corrida, quem chegou em primeiro foi o Breno, que é fã de carteirinha de um jamaicano que todo mundo conhece pela velocidade, mas também pela personalidade. Usain Bolt. Usain Bolt? Então faz igual ele faz aí pra gente ver então. E é isso mesmo, a molecada se inspira nos atletas mais famosos, por isso que são bastante cobrados quando pisam na bola fora das quadras. Quer ser o quê quando crescer? Jogador de futebol. Quem assim? Qual é o seu... É, o Neymar, né? Por causa que ele ensina, né? Ele motiva as crianças com jogador de futebol. A vinda dos alunos aqui no Ginásio Moringão só foi possível graças a uma parceria com a Associação de Pais e Mestres. E o momento para a realização deste evento não poderia ter sido melhor, afinal, as Olimpíadas já acabaram, mas o país inteiro ainda está no clima dos esportes. Ao final deste festival, eles vão levar para casa uma medalha dessas aqui, mas mal sabem eles que o mais importante são as lições que vão ficar para o resto da vida. O respeito entre os diferentes, porque cada um tem uma condição atlética, cada um tem uma condição técnica para o desempenho, apesar que dentro da escola a gente não visa exclusivamente isso, mas a gente precisa respeitar o diferente. A gente precisa também lidar com as questões de ganhar ou perder, né? Isso é muito, muito importante, porque às vezes ganhar é fácil, mas perder gera frustração. Mas a gente precisa lidar com a frustração para poder sair dessa situação e começar de novo. A vida é assim, né? E também fazer com que eles possam criar uma consciência de que é importante a prática regular do exercício físico na vida deles, como cultura de lazer, como cultura de esporte, como cultura de vida. A criança, o adolescente que fica no esporte desde cedo, que já está acostumado com essa prática, fica com o corpo saudável, fica com o corpo bonito e, principalmente, a gente tem um problema social hoje, que é o problema das ruas, né? Do que as ruas trazem de mal para o adolescente e para a criança também. Então, a criança, quando está praticando uma atividade física, ela fica longe disso ou, pelo menos, ela fica um pouco mais afastada, se é o que dá para a gente dizer, né? Esporte tem tudo a ver com saúde e com bem-estar e qualidade de vida.